Salve família, mais um videozão aí, tá ligado? Vou fazer agora um vídeo apresentando minha nova bike, entendeu? Não é uma bike nova, mas é uma bike que eu queria pegar, entendeu? Que eu vou botar assim que é melhor. É uma bike que eu queria pegar, entendeu? Uma bike que eu queria comprar mesmo pra mim. Eu tava com vontade de comprar, não é uma BMX original, mas dá pra gente aprender algumas coisinhas, né? Pra gente brincar um pouquinho, então vou estar mostrando vocês aí, ó, ela ali atrás aqui, tá vendo? Uma Monaco Aro 20. E eu vou estar mostrando pra vocês aí agora. Não sou muito bom em falar, né? E peço desculpa aí, porque o canal ficou um bom tempo sem vídeo, ficou 2 meses sem vídeo e é foda ficar sem vídeo, né? Não pode deixar o canal sem vídeo, mas tem uns motivos aí que eu tava sem celular e eu não tenho um computador para editar vídeo. Eu edito pelo celular mesmo e eu tenho até a câmerazinha que filma, uma tipo GoPro, parecido com a GoPro, que filma, tem a foto também, mas eu não tenho um computador para editar e nem tinha um celular para editar. Então eu vou estar mostrando vocês aí, espero que gostem da bike. Deixem no comentário o que vocês acharam da bicicleta, o que pode melhorar nela, que eu vou estar melhorando algumas coisinhas nela já mesmo. Não vou falar o que é não, mas vou fazer quando chegar as peças. Vou fazer outro bike check, vou fazer abrindo as peças e trocando as peças dela. E é nóis, segue o vídeo aí. Aí, ela tá aqui, ó, guardada aqui, tá ligado? Dentro de casa. Que o tempo tá uma merda aqui fora. Vou ali fora mostrar pra vocês, né? O tempo tá uma bosta. Não sei se vai dar pra ver, mas o tempo, vou aqui na porta, melhor. Tá vendo, ó? Tá chovendo. Então o tempo tá uma bosta pra gravar, uma bosta mesmo, uma merda. Não dá pra gravar nada pra vocês, entendeu? E o canal não pode ficar sem vídeo, eu vou mostrar aí a bikezinha agora pra vocês. É nóis, segue o vídeo aí, valeu! Salve galera, tá aí mostrando aí agora minha bikezinha. Como eu falei com vocês, não é uma bike original, né? Não é uma bike nova, mas é uma bike que eu tava com vontade de pegar, que eu queria comprar de um amigo meu. Me apareceu uma oportunidade e a gente conseguiu comprar ela dele, né? Então vamos aí agora mostrar vocês aí, fazer um videozinho legal, mostrando ela, entendeu? Como aqui um cilindro que já tá precisando ser trocado, né? Tá pedindo socorro, que é de um amigo meu que deixou comigo, da TSW, cilindrinho bom, confortável, bom. Canote, eu não sei o nome do canote, mas pra mim é um canote Caloi. Ele tá meio agarrado ali, tem que tirar ele. É um canote Caloi. Foca aí. Uma abraçadeira, eu não sei o nome dessa abraçadeira aqui também. Quadrozinho, como vocês podem ver. Quadrozinho da Monaco. Tá vendo? Quadrozinho da Monaco, aro 20. Mesinha integrada da Monaco. Direção Neco. Mesinha da Monaco. Esse guidão, não sei o nome do guidão. Punho Circuit. Tá de cabeça para baixo o nome do punho, mas é punho Circuit. Deixa eu virar assim para ficar melhor. É um punho Circuit. Tem a direção, né? Como falei, mesinha Monaco, quadrozinho Monaco, garfo Monaco, pneu como da frente, como de trás é Levorin Atacama. Valeu, mano, Levorin Atacama. 2.21, aro aero, raiação fina. Tem que apertar raiação fina. Cubo, não sei o nome desse cubo. Como da frente, como de trás, é o mesmo cubo.
São cubos rolamentados. São cubos rolamentados. Cubo da frente, cubo de trás. Vamos para a parte de trás, né? Falei, o cubo e o aro de trás é a mesma coisa, o pneu é a mesma coisa de trás. Pedaleirinha, que eu não sei o nome dessa pedaleira. Não tem freio atrás nem na frente. Agora aqui, né, passar uma vergonha. Tô com um pedalzinho rosa, um pedal meio viadinho, né? Eu tô precisando trocar esse pedal. A caixa de direção dela, a caixa central dela não tá a que eu quero. Três peças. Tá o monobloco comum, o monobloco Z que eles falam. Eu vou estar trocando, se Deus quiser. Tô esperando aparecer um dinheiro para me trocar. Uma coroinha pequena, 16, olha, tô ficando doido. 26 dentes, 25 não sei, dentes. Peãozinho aqui atrás, o peão é 14 dentes. E eu fiz uma adaptação no peão aqui, galera. Vou estar mostrando aqui pra vocês, se eu conseguir, né, porque tá foda. O peão, eu fiz uma adaptação nele que quando eu paro de pedalar, olha o barulho que faz. Ou quando pedalar para trás, faz esse barulhinho. Não tem nada do peão mesmo. E eu vou estar mostrando vocês aí como faz isso no peão. Para vocês botar o peão como uma bicicleta ou um peão cubo Vespa. É isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like, deixa o seu gostei. E é isso aí. Obrigado por assistir o vídeo. Se inscreva no canal, comenta, né? Não esquece de compartilhar com seus amigos. Não deixe de marcar o gostei se você gostou do vídeo. E comenta aí o que vocês acharam da bicicleta, o que pode melhorar nela. E é nóis, valeu!